Não barganhei por uma tempestade. Acho que significa um aumento na tarifa. Leve-nos para o filho em segurança. A recompensa do rei será generosa. E o prisioneiro? Devemos levá-lo perante o rei. Arrisquei a minha honra nisso. Não podemos levar só a cabeça do merda ao seu rei? Como faremos com o outro? O outro se afogou. Não podemos fazer nada. Este entregaremos vivo. Além do mais, desejo ver o inferno ao qual o rei certamente vai. Que tipo de inferno? A punição para o regicídio inclui piso quente, esfolamento e veneno. Terra fecha, rebleia de minha reia.